É ele de um lado, Zeli do outro, Zeli, Tiriquito, a bola no meio, arma mais Tiriquito, chutou, bateu, gol! Bola lançada com Adriano, artilheiro da Copa Brama, ele não desperdiça, se ele fizer o gol, ele grita o gol, passou pelo goleiro, chutou, bateu, golaço! Gol! É gol de quem sabe fazer, Adriano é o nome dele. Diego e Pedro, Pedro e Diego, vamos ver pra quem. Tem quatro na barreira, quatro na barreira, o goleirão já preparou. A bola lançada, uma bomba, é gol! É, da Vila São José, o Pedro é o nome dele, vem dominando a bola, Ariel, fez a fita de corpo, vai pintar o gol, chutou, bateu, gol! O Rubinho falou, ele não pode desperdiçar, fez uma fita de corpo, Adiel é o nome dele, o juiz da partida autoriza, do um lado relaxo, relaxa Zeli, chutou, bateu e é gol! Gol! Relaxa o nome dele! Não relaxou não! Vila São Geraldo, 2, Vila São José, 3!